aqui na ABF 2017, na Ilha de Comandatuba, e acabo de encontrar o Shiba. Shiba, você é muito conhecido, e eu também conheço muito você, pelo Chining Box. Legal. Mas os seus negócios giram só em torno do Chining Box? Não, não, então. Eu fundei o Chining Box há 25 anos atrás e fundei uma outra rede também de comida japonesa. Fomos a primeira, o primeiro fast food de comida japonesa em shopping center, que chama Gendai. Inclusive, temos uma unidade em Recife, né? No shopping Recife. Tem o Gendai lá. Eu conheço e já almocei muitas vezes lá. Não é porque eu estou com você, almocei muitas vezes lá. Fui bem atendido lá? Fui muito bem atendido. Não sabia que era sua. É. Não, então, temos esses negócios, inclusive, eu fundei as duas marcas há 25 anos atrás. Em outubro, o China, e em novembro, o Gendai. Ah, aí o Gendai, há 25 anos atrás, era uma comida mais exótica, né? Uhum. Nem todos consumiam o sushi, o sashimi, pelo pescado cru, né? Entendi. Então, com o tempo, o brasileiro foi aprendendo a consumir e hoje é uma das comidas mais, uma das culinárias mais consumidas no Brasil. E é vista como uma comida saudável, né? Não, é vista não, porque ela é muito saudável, né? A comida oriental, a chinesa também, ela é muito bem equilibrada, né? Sempre tem proteína, tem verdura, legumes, que são as fibras, e o carboidrato, né? E a comida japonesa também. E ainda acrescenta-se o fato do principal prato vendido não ter fritura e nem grelhado, né? Não tem nada, eles são crus, né? Isso, e isso ajuda muito ao prato a ser saudável e cai no gosto do público. Isso. Voltando aqui para a ABF, a gente está vendo uma preocupação grande, e acho que você também, como franqueador, em relação ao futuro do franchise, principalmente por conta dessas tecnologias emergentes. Como é que você está vendo isso para o franchising e para os seus negócios? Ah, eu vejo como uma grande, enorme, gigantesca oportunidade, né? Que legal. Porque toda tecnologia, ela é criada, ou existe um criador de um novo aplicativo ou de alguma nova plataforma para solucionar alguma necessidade, alguma dor que o consumidor, que nós sentimos, né? Eu sempre coloco como exemplo que o ser humano, por si só, é uma pessoa preguiçosa. Uhum. E aí todas as inovações vieram para atender essa preguiça. Cutucar a gente? Não, não, até solucionar a preguiça mesmo, a roda. Entendi. Né? A roda veio para facilitar, para você se transportar coisas. Aí eu coloco ar-condicionado, vidro elétrico no carro, o carro automático, controle remoto de televisão. E agora o mobile, que você é deitado da sua cama, você não precisa nem levantar para trabalhar, para se alimentar. Então, são coisas que vieram para solucionar alguma dor ou para facilitar a vida do ser humano. E a tecnologia, ela embarcada corretamente dentro dos negócios, vai facilitar a gestão de um franqueado, vai aumentar fluxo na loja do franqueado, vai aumentar o relacionamento do cliente com o prestador de serviço. Então, eu vejo com muitas oportunidades. Existe a teoria de que os empregos irão acabar. Não, os empregos serão substituídos. Isso. Né? Vai haver uma transformação. Uma transformação. Hoje o colaborador, ele terá que se preparar, né? Terá que adquirir conhecimentos, novos conhecimentos, para atender essa nova demanda. Falando em ambiente de negócios, você também é um dos Shark Tanks, que é um programa de TV onde vocês recebem empreendedores que apresentam os seus negócios e vocês avaliam isso. Isso. A ideia é que vocês se interessem por esses negócios e invistam nesses negócios, correto? Correto. E aí está uma coisa que é um movimento muito forte no Brasil, a questão das as startups. Sim. Isso está muito forte. Como é que você está vendo essa garotada, essa nova geração? Que, aliás, não é só a nova geração. Tem muita gente da nossa idade empreendendo também. Você acha que esse ambiente de empreendedorismo está não só crescendo, mas evoluindo de verdade no país? Sim, sem dúvida. Você sente isso lá? Sinto isso. Inclusive, eu fui convidado, né, a participar do programa, porque eu tenho 4.500 empreendedores me ajudando. São quantas lojas? São 250 lojas com 4.500 colaboradores e empreendedores. Isso. Se estamos aqui hoje, aqui na convenção da ABF,
Agora existem várias pessoas empreendendo com atitude empreendedora dentro das minhas lojas. Servindo muita gente. Servindo muita gente. E eu gosto de sempre colocar a seguinte, eu faço a seguinte colocação. As pessoas, elas linkam o empreendedorismo a pessoas que constroem alguma coisa ou criam um aplicativo. Um emprego e vai construir um negócio, isso, né? Eu coloco que empreendedorismo é muito mais uma atitude, um estado de espírito, né, do que propriamente você construir alguma coisa. Então, eu acredito, e é essa a minha tese, que a atitude empreendedora, ela deve existir em todos os setores e todos os segmentos. No indivíduo. No indivíduo. Então, professores, empreendedores, médicos, cientistas, advogados, em todos os segmentos. Teríamos muito mais produção. Muito mais produção, porque quem tem atitude empreendedora, ele diariamente quer fazer melhor. Exato. É basicamente isso. Eu digo que o empreendedor, a empreendedorismo é a arte de fazer acontecer. Isso. Você, como dono de uma rede, quer e tem empreendedores trabalhando para você? Sem dúvida. É fundamental. Fundamental. E eu digo que, assim, você estimular essa atitude empreendedora, ela melhora o ambiente de trabalho, né? Você, como seu profissional, melhora o ambiente da sua casa, porque você contagia, né? Contagia. A sua família, a sua vizinhança, isso, em querer fazer melhor, em tomar a frente, não ficar esperando a solução do governo, né? Alguma coisa. A gente sempre tende a falar, ah, a culpa é da corrupção, é culpa dos governantes, e você mesmo não tem não atitude, não faz o não seu faz. Papel. A gente vê isso em casa, a gente é empreendedor, é franqueado, e os nossos filhos já se contagiaram. Então, meu filho não terminou a faculdade, já trabalha conosco. Ótimo. E o sonho dele é abrir o primeiro negócio antes de se formar. Não, isso é muito bom. Grande maioria dos nossos telespectadores são crianças. Isso que eu acho a coisa mais gratificante, né? Quando é uma nova geração sendo formada. É uma nova geração sendo formada, que se interessando por negócios, né? Em vez de ficar se interessando por banalidades, essas coisas, não. Ele gosta, quer saber o que é valuation, quanto vale a empresa, quanto fatura, se vale, se não vale, se vale a pena investir ou não. É muito legal. É muito legal isso. Sheba, gostei demais dessa sua visão, achei muito bacana. E o canal Manual de Franquias, ele é um canal focado no franqueado. Tem muita gente no Brasil hoje querendo empreender, mas não conhece o setor de franquias e não sabe como entrar nesse setor. Eu queria que você deixasse para essas pessoas uma mensagem. Para aquelas pessoas que querem entrar, não sabem como fazer, ou até mesmo tem medo de entrar nesse setor por falta de informação. Sim, sem dúvida. Que mensagem você deixa para esse pessoal? Bom, em primeiro lugar, assim, o franqueado, a pessoa que se interessa em comprar uma franquia, tem que entender que uma marca, um negócio já testado e aprovado, isso facilita muito, né, a chance dele prosperar. Okay. Mas não é uma mágica. Quer dizer, não significa que você vai comprar uma franquia já estabelecida tal e você vai ter sucesso. Não é garantia de sucesso. A garantia é de que você, se você se dedicar a acordar cedo e dormir tarde, a sua chance de prosperar é bem maior do que se você tiver uma iniciativa em separada, solo, né? Não pertencer, não fazer parte de uma rede, né? De uma rede que já ofereça um monte de ferramentas, que já tem um marketing institucionalizado, essas coisas. Imagem consolidada. Apesar disso não ser a garantia de sucesso, ajuda bastante. Ajuda bastante. Mas o que vai fazer a diferença mesmo é o papel do gestor, que é o papel do franqueado, quem opera o negócio. É a atuação de quem está lá no local. Sem dúvida. Ou seja, aquele sonho de que eu vou investir e passar a mandar para viver numa boa lá na praia, isso não existe. Não existe. Você vai ter uma grande dor de cabeça, né? É a vida, é o dia a dia do empreendedor. A dor de cabeça é o dia a dia do empreendedor. Dúvida. Ele tem que ter essa predisposição e já estar preparado para resolver diariamente algum problema que virá acontecer e vai acontecer.
Assim, quem não conhecer nada, tem um curso, né, na Associação Brasileira de Franquias, que é o Entendendo o Franchising. Isso. Eu sugiro que a pessoa vá, entenda, porque lá ele vai entender o que ele vai ter que assinar, que é o contrato de franquia, ou a circular de oferta de franquia, onde todas as leis lá, elas estão, elas fazem parte desse documento, que é o documento legal hoje, que rege a lei de franquia. E o segundo, mais importante de tudo, é quando ele escolher a franquia onde ele quer investir, que ele fale pessoalmente com a maior quantidade de franqueados possível. Ok. Que ele vá perguntar se o relacionamento com o franqueador é bom, se o que a franqueadora promete ele realmente entrega, se ele está conseguindo se sustentar, realizar seus sonhos através dos resultados que esse negócio está oferecendo para ele. E é muito assim, a pessoa quando ela investe em franquia, eu sempre acho que ela tem que entender qual é a expectativa. Com quanto de dinheiro você precisa para resolver a sua vida, para pagar a sua escola dos seus filhos, sobreviver dignamente, juntar um pouquinho de dinheiro para poder passear, porque todo mundo quer trabalhar para ter uma boa vida. É, para buscar a felicidade, não é? Exato. Então, aí dependendo da quantidade de dinheiro que ela precisa para ser feliz, ela vai ter que perguntar se a franquia oferece aquilo lá, não é? Se oferece esse retorno. E em quanto tempo esse retorno tem a perspectiva de acontecer? Ele tem que entender que, olha, para ele, em média, ele tem que ter uma gordura para poder se manter, pagar suas coisas, de uns 8 meses, mais ou menos, né? Entendi. Ele tem que ter essa reserva, porque pode ser não. Há grandes chances de, no começo, o negócio não gerar a receita para ele pagar as contas dele. Em alguns casos, ele precisa, inclusive, aportar mais recursos para garantir Exatamente. A sobrevivência dela. Isso. Excelente. Inclusive, acho que é importante a gente dizer que a Associação Brasileira de Franchise tem atuado no mercado para garantir uma excelência nesse setor. Sim. E garantir uma seriedade muito grande. Isso. Portanto, a Associação Brasileira de Franchising é um ponto muito forte no Brasil para que você que tenha interesse em entrar para esse setor, busque informações e saiba se a franquia que te interessa é realmente uma franquia idônea e com competência para te dar o suporte que você precisa. Se ela é associada da BEC. Se ela é associada. Existe também um selo de excelência. Isso. Né? Então, as melhores franquias, aquelas que se submetem à pesquisa, elas recebem selo. Então, se você buscar aquelas que já possuem selo, já também é uma maneira de você dar uma filtrada. Não estou dizendo que aquelas que não possuem selo são ruins. Né? Não estou dizendo isso. Muitos dos Porque casos, o critério é rigoroso. O critério é rigoroso. Em muitos dos casos, a pessoa também não tem uma massa crítica o suficiente até para participar do selo. Ou talvez nem tempo. Não tem isso. Né? Não teve tempo hábil de se inscrever ao selo. É uma franquia nova, séria, nova, de bom setor. Mas em algum momento, se é séria, ela vai participar do selo. E vai continuar e vai adquirir esse selo. Isso, exatamente. Excelente. Sheba, muito obrigado. Eu que agradeço. Sucesso para você. Para todos nós, saúde, né? Saúde sempre é o mais importante. Saúde é sempre o mais importante. E que você consiga contribuir ainda mais com o empreendedorismo e com o setor de franquias no Brasil. Parabéns você obrigado. Pela iniciativa do seu canal de compartilhar boas práticas e experiência, não é? Obrigado. Muito legal. Isso é muito legal e faz bem a quem nos assiste. Legal. Até mais. Até mais. Tchau.